Se eu estou na sua televisão, é um sinal. Para você garantir o seu refúgio próprio. Venha para a Vault-Tec. Nós temos os melhores refúgios para te proteger. De quê? Ué, nunca se sabe quando uma ameaça nuclear pode virar nossa nova realidade. Vai que do nada... Com a Vault-Tec você tem 1. Comunidade que zela por você. 2. Conforto top. E 3. A garantia de um amanhã melhor. Me conta o que aconteceu nos últimos 200 anos, tipo um rápido resumo. Isso não é real, ou é? Quer saber mais? Assista Fallout. Todos os episódios já disponíveis no Prime Video.